São em momentos desafiadores que somos capazes de revolucionar. E somos chamados a nos reinventar. Reinventar histórias, preservando o que temos de melhor. A presença. Presença para entregar soluções tecnológicas. Presença para encontrarmos, juntos, novas maneiras de seguir. Presença em diversos segmentos. Presença para cuidar dos nossos colaboradores, clientes e parceiros. Presença para cuidar do coletivo. São muitas mudanças acontecendo, cenários diferentes pela frente, informações novas o tempo todo. Mas a certeza de sempre, estamos ao seu lado. Afinal, compartilhamos do mesmo propósito, cuidar do seu negócio. Neste momento, ajustamos a nossa rotina para cuidar da gente. E quando cuidamos da gente, estamos cuidando também de você, do seu negócio. E cuidando para que a qualidade que você já conhece seja mantida. Sempre aliada às soluções em tecnologia que desenvolvemos para você. Uma parceria confiável é assim. O nosso time está somando esforços para garantir o suporte completo para você. Afinal, quando o assunto é suportar operações, a Sotrec é especialista. Continuamos ativos com serviços de oficina, atendimento em campo e CDP, Centro de Distribuição de Peças. Reforçamos os nossos canais digitais e telefônicos para que você solucione tudo sem precisar ir até a nossa filial. Este momento requer atenção e cuidado, e a Sotrec está comprometida com você, como sempre esteve. Acreditamos que a busca pela excelência é o caminho para o crescimento. E, neste momento, precisamos ter a mesma excelência para cuidar de nossa saúde. Mas não se esqueça, continuamos caminhando juntos e passaremos por este momento. Unidos e fortalecidos. Sotrec.